E scusa se non parlo piano, ma se non urlo muoio. Non so se sai che ti amo. E scusami se rido, dall'imbarazzo cedo. Ti guardo fisso e tremo all'idea di averti accanto e sentirmi tuo soltanto. Pensei muito bem, tio Zira, sobre o que falamos, sobre o que eu tenho refletido esse tempo todo e resolvi seguir o meu coração, como a senhora diz. Deus seja louvado. Escrevi essa carta ao bispo, pedindo dispensa do ministério. Eu acho que você fez o certo, Pedro. Eu sempre fui defensora da sua fé. É a minha também. Fui defensora do exercício, do seu ministério. Mas agora eu confesso que eu tô preferindo ver você feliz. Continuando com seu apostolado fora da igreja. Do que ficar aqui assistindo ao espetáculo da sua tristeza. Você tá definhando, Pedro. Fez muito bem em seguir o seu coração. Deus abençoa os que amam. Esse pedido vai ser avaliado e depois vai ser encaminhado ao Papa, que é quem pode conceder essa dispensa. Essas coisas demoram, né? Na realidade, não existe um tempo determinado. Pode demorar alguns meses, um ano máximo. João Paulo II costuma considerar que os padres com menos de 40 anos ainda não têm a maturidade para discernir. É assim, nem sempre a dispensa é concedida. Mas... Mas de qualquer forma, eu vou deixar o ministério logo em seguida ao batizado que a Helena me pediu para realizar. Você não vai esperar a resposta do Papa? Não. Estou abandonando. Não a igreja. A igreja não. O ofício do sacerdote. Eu preciso fazer isso antes de cair num pecado maior. Compras, Estelinha? Mas você não tá numa fase de simplicidade e economia? Estou e vou continuar. Tem que ver o que ela comprou, Eugênio, meu Deus do céu. Olha, só faltou um hábito de freira, sabia? Juro, não. Até aquelas sandalinhas assim que os franciscanos usam, até isso ela comprou. Serão minhas roupas a partir de agora. Claro que não abrirei mão de algumas peças para ocasiões especiais, mas no dia a dia serei mais simples. Como a irmã de caridade. Eu só quero ver o quanto vai durar essa moda. Não é moda, Eugênio. E olha, gente, dependendo de como as coisas evoluam nos próximos dias, eu tô pensando em deixar esse hotel. Não. Sim. Eu vou construir um anexo do lado da chácara, assim, com conforto, mas sem luxo. E, Eugênio, se você quiser continuar trabalhando pra mim, você vai ter que se adaptar à minha nova vida, tá? E morar lá? Faça a sua escolha. Mas Estelinha, eu sou alérgico a mosquito. Isso é frescura, né, Eugênio? Claro que você vai acabar se adaptando. Estelinha, querida, o que eu faço, assim? Eu não vou receber mais salário? Você não vai me pagar mais, é isso? Doris, faça você também a sua escolha. Bom, gente, eu vou tomar um banho que eu quero descer pra jantar. Ah.
Aí, esse padre só veio pra cortar o meu barato, né? Eu acho que só assim eu vou emagrecer. Porque do jeito que ela tá toda franciscana, a gente vai comer o quê nessa chácara? Capim.